Olha só, minha gente, então a gente encheu, a massa estava bem mole, pressionou, a pressão da massa fez com que esse vaso vermelho fosse subindo. Então a gente colocou aqui, ó, uma água aqui, ó, colocamos um balde com água para que ele não subisse até essa massa enxugar um pouco. Mas na próxima vez, o legal é que a gente pega uns grampos, uns grampos para pôr aqui para segurar esse balde. Ou então fazer a massa um pouco mais enxuta. Pois então, meus amigos, ficamos por aqui. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Aqui, gente, o que é que eu fiz? Aqui a gente pegou essa tampa aqui de balde, né? Pegou essa lixeirinha aqui, colocou aqui certinho. E aqui a gente cortou aqui o fundo, ó, de outro balde. Procurou aqui, ficou uma base aqui bem forte, resistente. Aí, olha só, aqui e deu certinho aqui, ó. Casou certinho aqui, maravilha, ó. No certo ele é assim, ó. Ele é assim, ó. Porque depois você vai pegar aqui, ó. Quando fica mais fácil pra você puxar. Porque aqui tá engatado aqui, fica mais fácil. Então eu coloquei aqui num canto apoiado. O legal é que ele vai colar certinho aqui, ó. Vai colar certinho aqui, ó. Pra que esse balde aqui, na hora do cimento, não suba com a pressão do concreto, do cimento, o legal é que você põe uns grampos aqui, ó, para segurar aqui de 10 em 10 centímetros, faça uma amarração aqui, ó, uns grampinhos, que aí ele não vai segurar. Daqui um dia eu vou fazer outro para você ver como é que faz esses grampos. Porque aqui, na hora que eu fiz, eu tive que pôr um peso em cima até o cimento enxugar, senão esse balde vai subindo assim, ó, com a pressão e desloca. Por isso que deslocou aqui um pouquinho e eu tive que raspar. Mas se você prender aqui, ó, a tampa do balde aqui, ó, deu certinho aqui, ó, casou certinho aqui com esse balde aqui. E aí se você travar aqui com alguma coisa, aí não vai ocasionar, quando pressionar não vai subir, certo? Então ficou legal. Com essa forminha aqui eu vou fazer bastante vaso para minha esposa. Ela gosta dessas plantinhas, ó. Aqui tem uma plantinha de camomila, algumas plantinhas pequenininhas que não crescem muito. Vou fazer esses vasos aqui, ó. Pois então, minha gente, ficamos por aqui. Um forte abraço. Se inscreve no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau. Um abração. Não esquece do seu like, hein?